Fala, Nação Azulina, a gente está aqui com o atacante Marco Túlio, ele que marcou o primeiro gol, que foi um belo gol no empate de ontem contra o Confiança. E a gente vai começar a entrevista de hoje com o repórter Thiago Luiz, do jornal O Dia. Boa tarde, Marco Túlio, aqui é Thiago Luiz, do jornal O Dia. Marco, queria saber de você, o que ficou faltando para o CSA conseguir essa primeira vitória na Copa do Nordeste? O que faltou para vencer o Confiança? E você acha que a arbitragem prejudicou o CSA, prejudicou o resultado do jogo de ontem? Boa tarde. Eu acho que a vitória não veio, foi por detalhe. Tomamos o gol ali no finalzinho. Então, acho que foi por detalhe que a vitória não veio na Copa do Nordeste. E a gente está procurando ela desde o primeiro jogo contra o 13 e deixamos escapar duas vezes. E vamos trabalhar para que ela possa vir no próximo jogo. E sobre a arbitragem, estão direito a errar, vamos falar muito de arbitragem e vamos tentar fazer o nosso. Agora com o repórter Wagner. Marco Túlio, semana cheia para um clássico, né, do próximo final de semana, quando o time tem a necessidade da vitória, até pelos pontos que o CSA deixou de ganhar nesses últimos dois que disputou contra o 13 e contra o Confiança. E clássico é clássico, né? Semana cheia pra gente trabalhar, consertar os nossos erros que a gente vem cometendo, que é normal, é um grupo novo, estamos adaptando o que o Moza pede pra gente e é um clássico, a gente tem que ganhar, independente da situação que a gente vive, se é boa ou ruim, e clássico tem que ganhar. Sobre o condicionamento físico é normal, a gente veio de uma pré-temporada muito boa, eu não pude jogar os dois primeiros jogos, que ia ser muito importante para chegar nesses jogos bem melhor fisicamente, mas estou treinando forte em busca da minha condição física perfeita para poder ajudar o CSA. Agora com o repórter Alberto Lima. Olha, é um clássico das multidões, né? Como vocês dizem. E a gente vai encarar desse jeito. É um clássico, a gente vai dar o nosso melhor 200 vezes mais para poder sair vitorioso nesse clássico. E a gente vai ter uma semana boa aí para trabalhar e buscar os 3 pontos nesse final de semana. Marco Túlio, um abraço. Sou o Júlio César Oliveira, da Rádio Pajuçara FM. Parabéns pelo início de temporada com a camisa do CSA. Já está mostrando para que veio em tão pouco tempo. É um jogador muito veloz e sabe aproveitar as oportunidades. A que você teve contra o Confiança, você fez um golaço. E eu queria saber como é que foi esse contato com a direção azulina, com o time azulino. Você já conhecia o Moza, o Rodrigo Pastana? Como você chegou até o CSA? Olha, não conhecia. Quando eu soube do interesse do CSA, perguntei o planejamento e me deram toda a confiança, todas as condições para vir para cá e fazer um excelente trabalho. Fui feliz pelo gol, tô evoluindo ainda, tô me adaptando ainda ao estilo de jogo do Moza. Então, espero que a gente possa fazer um excelente ano. Mas o que é que significou este gol e como este bebê está encaminhado na tua vida particular
tem sido importante nessa temporada que começa neste momento, você vestindo a camisa do CSA? Olha, para ser esse primeiro gol, dedicando a minha filha, é muito importante. É uma criança que está vindo aí no mundo para me dar alegria para a minha família, para a minha esposa. Então, ela está vindo só para somar, para dar mais força, mais vontade de vencer. E esse ano, espero que seja de muitas alegrias. Marco Túlio, o CSA precisa muito de um jogador de beirada que possa desequilibrar, fazer um drible, quebrar linhas, dar assistência. Você está preparado? Se considera este jogador dentro dessas características que o time precisa? Claro, eu vim contratado, sou um jogador de ponta, jogo por dentro também, então me sinto preparado para assumir, vou continuar fazendo o meu trabalho para poder ajudar o CSA, e se o Monza contar comigo, estarei sempre à disposição.